Salve, salve, guys! Mais uma livezinha aqui hoje no canal do G-Top. Agora vamos ter uma palhinha aí do G-Top que ele tava ensaiando aí nos bastidores, da música que ele tava ensaiando pra cantar pra vocês. Solta a cadua! Aqui da rua, solta a cadeira. E essa foi a música que o G-Top tava ensaiando o dia inteiro aí pra poder cantar um pedacinho pra vocês. Ele espera que vocês tenham gostado do fundo do coração dele. E é nóis, palma, rapaziada. Do caralho. Aí, ó. Tá bem, camada. Ai, show, mano. Ai, ai. Ô, Zero, manda salve pra cambada aí também, tá na cal aí, viado. Ah. Todo mundo dando risada. Germano, quando eu faço para entrar no seu clã, é só fazer um teste com o Snake. Quem tá dando retorno aí? Quem é que tá dando retorno? É no. É o Right. Ele pula? Pula. Manda salve, salve pro FNX. Alguém tá assistindo a live stream aí no fundo aí, hein? Germano, seu delícia. Salve, Kamikaze. É, manda salve, G-Top. O Parod pediu salve. Gênio pediu salve também, Joãozinho pediu salve, primeiro a deixar o like, Eric, salve, salve, Gol Nós, Nicolas, salve, salve pro JP Mengão, salve pra galera que tá chegando aí na live stream, quem tá chegando agora, se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho de notificação pra não perder nenhuma próxima live stream aqui no canal do G-Top. E mandar salve pra esse bando de rosca frouxa aí, salve aí pro Fuse S02, salve pro Nicolas Pavoski, salve pro Johnny Gonzaga Chaves, salve pro Victor of Black, salve pro Willy, salve pro Emanuel Coringang, salve pro Kaique Bruno, pro JP Mengão Flamengo, pro Cube TV Pablo. Ei, cara, quando eu li Cube já me gelou até o fiapo do rego, mano. Eita, salve pro Piozinho, salve pro Um Arme Qualquer, pro Parod, salve pro Pedro, salve pro Piltinho Game. Tamo junto, cambada, é nóis. E Germano, qual é a situação da bagaça? Estamos à espera dos jogadores do time da DayZ. O time da Nox já está por aqui, já se posicionando em campo de batalha para fazer essa grande CW de hoje. E estamos à espera do time da DayZ entrar aí para ver o que vai dar desenvolvido a partida de hoje, né, cambada? Vamos que vamos. Germano, e... como entra no teu clã, é só fazer um teste com o Snake, meu WhatsApp está lá no meu canal, então se você ainda não é inscrito no meu canal, corre lá e se inscreve. E na descrição das minhas lives tem todas as aulas que eu faço, tem o meu número do WhatsApp, o último número que tem na descrição. Ô Germano, uma pergunta, aquela transição aí tá bombando aí ou já era? Qual transição? Aquela, velho, transição lá da Pro League lá, velho, porra. Tá! Pô, mano! Vai dizer que tirou fora, viado. Não, tá até pra tá aqui. Pera, não tá aqui por causa que não tá aqui. Pera aí. Ó. Eita porra. É aqui. E? Não, eu fiz caquinha, pera aí. Eita porra. Não tá aparecendo isso na live, galera, não, né? Enquanto o Germano vai tá configurando aí, mandar salve pra galera aí, salve pro Pulse, salve pro VVW12, salve pro... O G-Top é gaúcho. Eita, eu lendo o bagulho já mandei um salve pra mim mesmo, cara. O G-Top é gaúcho, mano. Eu sou gaúcho, sim, velho. Sou do Rio Grande do Sul, de Gravataí, mais especificamente, cara. Aqui o pai é cuiudo. E falar pra vocês, já aproveitar que a gente tá em transmissão. Deixa eu ver quantos tem assistindo ao vivo hoje, mano. Quanto tem? Tem 149, delícia. Mas delícia é aquele a nata da nata. Só os bons estão aí mesmo. E já falar pra vocês, agora é oficial, camada, a Axel Bolt lá, olha, essa aí que é a intro, eita, a intro bonita, tá porra. Bom, falar pra vocês, a Axel Bolt agora é patrocinadora oficial da Pro League, então, mano, pra você, como eu já vinha falando há algum tempo, cadê? O competitivo vai estar iniciando em janeiro, vai estar iniciando sim em janeiro e agora com o apoio e patrocínio da Axel Bolt. Quem não sabe, a Axel Bolt é a responsável pelo Standoff 2, então, mano,
Parceria forte, parceria confirmada. E vamos com tudo agora em 2019, em janeiro. E abrir essa Pro League aí, mano. Que o competitivo vai estar abrindo, iniciando. E o bagulho vai ser, vai, cara, vai estar com tudo. Tu e, tem, Germano, tu tem a lista sobre os campos. Tu tem a lista dos times que vão jogar? A gente vai fazer uma outra live passando a nova lista aí, mano. Teve três clãs aí que não tiveram responsabilidade suficiente aí pra tá fazendo a inscrição dos clãs aí. A gente teve que fazer uma alteração. A gente deu um prazo pra esses três novos clãs aí pra gente tá adicionando lá também. Então, por isso que eu não vou tá passando a lista. Ainda tá no prazo deles estarem fazendo registro lá. Mas... Salve aí pro Raniel Design. Mano, esse Raniel aqui, cara, acompanha bastante o canal aí. Salve pra esse irmão e tamo junto, mano. E por isso vou estar fazendo uma live, a gente vai estar fazendo uma live aí futuramente aí, né, ô Germano, pra gente estar falando isso aí. Vamos dar o prazo pra cambada lá, tá escrevendo aí. Só pra vocês saberem, as eliminadas foram a 2K, a IT9 e também a GC aí, por, cara, uma semana a gente apertando, mandando mensagem direto, cobrando lá pra estar registrando os clãs lá e tudo mais. E infelizmente eles não registraram e foram eliminados. Ordens superiores, quem sou eu, um mero G-Top pra estar falando alguma coisa. Se Deus mandou, o santo tem que baixar a cabeça, né, ô Germano? Com certeza, se temos ordens acima da gente, a gente não tem que discutir, a gente não tem que buscar intrigas, temos que apenas que aceitar os fatos e seguir em frente. A gente não pode parar por causa de apenas alguns. Assim como já dizia um ditado, quando apenas uma laranja podre no meio da cesta, devemos retirá-la para que não estrague o restante da cesta. E continuaremos assim então com a nossa Pro League, acontecendo da mesma data, com algumas das mesmas equipes. Algumas não poderão estar participando por falta de responsabilidade, assim como o G-Top já falou, mas daremos vagas assim para outras equipes que poderão se mostrar mais responsáveis aí dentro do cenário. E como diz aquele negócio, né, mano? Regras são adicionadas para ser seguidas. Se não é seguida, simplesmente a gente corta. Não interessa que clã é, não interessa quem seja, eu deixo de ser. Vale para todos e o exemplo tem que ser dado. Se foi dado o exemplo com clãs grandes, infelizmente, não podemos fazer nada. A gente simplesmente... Eita porra, que porra tá aí, cara? Não, mano. Bagulho virou mais 18 aqui, caramba. Meu chapéu. Até me perdi tudo. E só pra... Já falar pra vocês também, cara, depois dessa putaria do caralho. Falar pra vocês aí que os clãs aí e os jogadores dessas equipes vão ter um banimento aí por um tempo determinado. Eu não vou estar revelando aqui, a gente vai estar passando aí de... Até lá nos anúncios lá, a gente vai estar passando isso aí. Só posso dizer que eles vão ter que buscar novamente a posição deles aí entre o top... Dentro do cenário competitivo aí. Vamos jogar a Liga Amador. Quiser fazer parte da Liga Profissional. Exatamente. Já vai avançando rapidamente o time da Nox por aí. Começou. O Shurek. Salva geral e gol aí, Ele pula. E aí vem aí o Merengue buscando a primeira eliminação em cima do Burguês, abrindo a vantagem numérica para o time da Nox. Consegue ficar um pouco mais tranquilo dando de bombe. Já vem o CMSTO fazendo plant do bombe, enquanto o senhor Chapada já vai fazendo a trocação na parte do escuro baixo, vendo se consegue buscar uma eliminação assim. Shurek já vem buscando a eliminação na facosa em cima do Hard, abrindo assim a vantagem numérica para o time da Nox, fazendo assim 1-0 para o time da Nox. E assim, complementando o que o G-Top falou, por causa da responsabilidade de algumas equipes, estaremos abrindo vagas para outras equipes entrarem para o cenário competitivo profissional. E agora as equipes que não tiveram essa responsabilidade terão que estar correndo atrás e voltando lá do início. Vão ter que estar batalhando juntamente com vocês que estarão participando com as suas equipes lá no cenário amador para estar tentando arrumar uma vaga para o cenário profissional a partir do ano que vem, entendeu? Então essas equipes que faltaram com responsabilidade estarão competindo pela vaga juntamente com os amadores, porque nada mais justo. Se você não tem responsabilidade, você não tem porquê estar no profissional. Já vem o CMS buscando a primeira eliminação em cima do Track. Já vem o Burguês conseguindo a eliminação em cima do Shurek. São três players contra apenas dois agora. Já vai avançando rapidamente o Burguês na parte da escadaria do CT, vendo se consegue buscar uma eliminação. Tá com 42 de HP apenas, vai avançando no Prefire, vendo se consegue causar um pouco de dano. O Hard tá na parte das costas, na parte do túnel, tentando buscar a eliminação. O senhor Chapada tava por ali, conseguindo a eliminação em cima do Hard. O time DLC CMS
KTO já consegue mais uma eliminação, garantindo mais um round assim para o time da Nox, conseguindo um 2-0 para o time da Nox, que consegue ficar um pouco mais tranquilo dentro de jogo. Salve para toda a rapaziada. Pode falar. A World of Games. Quantos anos ele pode participar de um campeonato e como ele pode participar? Mano, idade, não tem limite para estar participando. E também, em questão do clã, também não tem nenhuma... restrição. O que você tem é só que pegar e participar dos campeonatos ali, assim, classificatórios. Seletivos. E tá garantindo o seu lugar. É, você participando dos campeonatos classificatórios para entrar para a Liga Profissional, você já garante a sua vaga juntamente com a sua equipe, independente da sua idade ou do que a sua equipe está representando dentro do cenário. Você conseguindo a sua vaga, você já vai estar podendo participar dos campeonatos profissionais e estar representando o nome do seu time. Só apenas você conseguindo a vaga, você não pode ficar tranquilo aí. Você tem que ter a responsabilidade de passar o nome das suas equipes para estar podendo participar dos campeonatos aí também, né? Então, não basta estar passando aí no campeonato, você também tem que ter uma responsabilidade juntamente com todo o seu time para não bobear e não acontecer vacilo por aí. Já vem o LD, o LC, CMSTO, conseguindo mais uma eliminação. Caraca, que nome difícil, mano. O Romeu consegue a eliminação em cima do DLC CMSTO. E o Merenda consegue a eliminação em cima do nosso querido Romeu, garantindo assim mais um round para o time da Nós, que consegue fazer um 3-0 em cima do time da DZ. Porra, já tá com 1.700 inscritos já, viado? Sim, mano. A meta deste ano era 2 mil inscritos, creio eu que não vou conseguir atingir essa meta, mas vou chegar bem perto, creio eu. Vamos ver aqui que esse bando de viado aí vai ajudar. Vamos ajudar aí, cambada. Já vem o Romeu avançando rapidamente na parte do palácio, vendo se consegue buscar algum inimigo de surpresa. Enquanto isso, o Shurek consegue nação em cima do Hards, que tava por ali. O Merenda consegue nação em cima do Trax. Já vem o Burguês fazendo a marcação na parte do escuro baixo. O Romeu vai avançando na parte do palácio, ficando marotado por ali. São dois players contra apenas quatro agora. Com apenas quatro, né? São quatro players contra apenas dois. O Burguês já vai fazendo um avanço na parte do escuro baixo, trocando agora com o Merenda. Merenda consegue a nação em cima do Burguês. Vai fazendo a marcação. O Romeu tentando buscar a trocação, acaba sendo eliminado pelo LDLC CMSTO, que consegue mais uma eliminação e garante mais um round para o time da Nós. Ela pula! Pula! Vamos fazer a inversão de lado, dar uma olhadinha como é que o time da Nós vai estar se preparando para esse round. Já vem o Shurek com sua W, vamos ver qual o estrago que ele vai fazer agora nesse round. Vai fazendo a marcação na parte do meio, já vê o inimigo fazendo um strafe. Vai fazendo a marcação, se der a cara, pode tomar. Se der a cara, pode tomar, mas ele já desistiu do posicionamento e já avançou para a parte do chafariz, vendo se consegue pegar uma intel melhor. Já veio o inimigo, bela bala agora do Shurek, abrindo a vantagem numérica em cima do Romeu. Dá uma olhadinha na parte do piso, olha a parte das costas, vê se encontra algum inimigo por ali, acaba não encontrando. Já vai vindo juntamente com o seu time, o CMSTO. Nossa senhora, Merenda tentou tocar a granada na parte do corredor da CT, mas acabou que acertou a cabecita dele, parceiro. Já vem o Burguês buscando eliminação em cima do Shurek. Merenda já vai avançando na parte do corredor da CT, vendo se consegue pegar a informação do seu inimigo. Sabe que tem um inimigo marotado na parte do Z, vai avançando rapidamente o CMSTO, vindo pra parte do Z, vendo se consegue buscar a trocação, consegue uma bela eliminação agora em cima do Burguês, vai tomando dano na parte das costas agora. O CMSTO vai fazendo a trocação na parte do palácio, conseguindo uma bela eliminação em cima do Trax, garantindo mais um round para o time da Nós, que faz um 5-0 em cima do time da DayZ. Acabou de aparecer um kit na live. Sempre tem que ter um kitzinho na live, né? Que ele falou? Pô, José Henrique Lopes foi banidinho e nunca mais terá sua voz ouvida aqui no canal G-Top Games por falar bosta. O que ele falou? Pode continuar, mano. Chamando todo mundo de filho de uma boa e legítima mãe vendedora de rosca de carne. Vendedora de rosca de carne. Já vamos avançando assim rapidamente. O Romeu na parte do palácio. Senhor Chapado consegue uma bela eliminação em cima do Hard. Também levantagem numérica para o time da Nós. Já vem o Romeu tentando buscar a trocação na parte do palácio. Acaba pinando todas as balas, acertando somente a parede. Vai acertando agora também um pouquinho no Merende, conseguindo a eliminação. Shurek consegue eliminação em cima do Romeu, abrindo a vantagem numérica para o time da Nós. Já vem o Burguês pela parte das costas, fazendo uma marotada, tentando buscar a trocação de surpresa em cima dos inimigos do time da Nós. Vai avançando rapidamente na parte do palácio, buscando a trocação. Entra no Prefire, acaba encaixando muito bem suas balas. Enquanto isso, o parceiro de equipe, Trax, já vai avançando no Prefire na parte dentro do bomb site. Vendo consegue causar um pouco de dano. Já vê o inimigo avançando pela parte do chafariz. Já consegue o CMSTO, a eliminação em cima do inimigo que tava na parte de lá. Enquanto o Trax já vai trocando, sendo eliminado pelo Shurek, que tava na parte do Z, conseguindo fazer uma bela marcação, mas acaba sendo eliminado pelo time da Nós, que consegue mais um round e mais uma vantagem numérica em cima do time da DayZ, que consegue ficar um pouco mais tranquilo. E cambada, falar pra vocês aí, tô enviando o link aí do canal Germano, galera. Quem não for inscrito aí, se inscreve.
Quem não sabe, o Germano, esse viado aí que tá fazendo a transmissão, a narração aí, mano. Então dá essa força lá e vamos buscar 2K aí até o final do ano pra esse viado do capiroto, beleza, camarada? Como é que eu vou me matar aqui, velho? Ferrou. O cara que tô indo, não consigo sair. Ai! Ai. Dá uma raiva isso. Eu vou atirar nele quando ele aparecer aqui. Bomb has been planted. Ó, ele vai aparecer aqui, eu vou atirar nele. Ai! Tomei! Já vai aí rapidamente o Romeu fazendo a inversão para o bomb site da B, vendo se consegue pegar de surpresa os inimigos do time da nós. Vai conseguindo a DayZ fazer um belo de um round agora. Vem o Romeu avançando na parte do da prisão, vai avançando no prefire na parte do xadrez. Do xadrez, conseguindo a eliminação em cima do seu inimigo e garantindo assim o primeiro round para o time da DayZ, que consegue sair do zero e fazer o seu 6-1. Mais um ponto para o time da nós e teremos Brasil e Alemanha por aqui. Germano, não fica sem ar não. E você me deixou sem ar, né, cara? Eu olhei pra você e fiquei sem ar na hora, entendeu? Não tem como, tá, cara? Ganhou uma rosca de carne pra noite aí, mano. Já vai avançando a Shrek na parte do meio, vendo se consegue buscar a eliminação em cima do inimigo, que tá fazendo a marcação por ali. Dá uma olhadinha na parte do L, acaba não encontrando ninguém. CMS, TO, faz a marcação na parte do TR, impedindo que nenhuma aranha avance por ali, ou mesmo um pernilongo. O burguês consegue a eliminação em cima do Shrek. Já vai avançando o CMS, TO, na parte do TR, enquanto o Merenda consegue a eliminação em cima do Hard. Consegue o burguês a eliminação em cima do Merenda agora. É o CMS, TO, sozinho contra três players do time da DayZ. Vai avançando pra fora da casinha, mas acaba sendo eliminado com uma balita dele, cabecita do Romeu, que estava marcando por ali, conseguindo uma bela eliminação e mais um belo round para o time da DayZ, que parece que acordou para o jogo finalmente. Vai ter transição, viado. É verdade. Eu acabei que me esqueci. É porque não é Pro League ainda, entendeu? Daí não tá naquele pique do hype, entendeu? Meu chegado, já vai fazendo rapidamente um avanço na parte do chafariz. O Romeu vai tacando uma granada ali, o time da nós vendo se consegue causar um dano. O Romeu consegue eliminação em cima do Merenda, vai tocando uma granada agora pra ver se consegue buscar a eliminação, que ele acabou pinando todas as balas. Conseguiu o hard, eliminação em cima do Shrek, abrindo a vantagem numérica para o time da DayZ, que acordou para o jogo agora com força total. Vamos que vamos, rapaziada, já vem o Burguês fazendo a inversão para o lado do bomb site B. Enquanto isso, o Burguês consegue eliminação em cima do Senhor Chapado, garantindo assim mais um round para o time da DayZ, que consegue fazer um 6-3. O time da nós ainda tá na vantagem numérica, mas... Eita porra, olha onde é que eu nasci, viado. Olha onde é que eu nasci. Nossa senhora do céu, pai. Meu amigo. Ah, eu caí, porra. Vamos fazer a inversão agora para o time da nós. Vamos ver como eles estão se posicionando, como estão fazendo a sua jogada. Já vem o Shrek avançando na parte do chafariz, vendo se consegue encontrar algum inimigo por ali. Vai dando uma olhadinha na parte do piso, acaba não encontrando ninguém. Vai avançando rapidamente na parte do palácio, acaba conseguindo uma bela eliminação em cima do hard, abrindo a vantagem numérica para o time da nós, que estava por ali. Já vai avançando, marcando a parte do... Parece um leilão de boi, o cara falou. O meu já consegue nascer em cima do CMSTO. Vai fazendo... Quero mais agora 10 mil, quem 15 mil agora, 15 mil na cabecinha do Romeu. Vai avançando na média, quer mais, 20 mil, ouvi 20 mil por ali. Esse belo boi agora vai avançando rapidamente, vai avançando Jurek na barra do CD, vai avançando, quer 15 mil. Já vem o senhor Chapado buscando a eliminação em cima do burguês. Graúdo, 15 mil, quer mais. Já vem o senhor Chapado fazendo a marcação na parte do corredor do CT. Granada no pé dele, quase uma balinha. Já vem o Merenda. Tá com pouca vida, vai buscando uma bela eliminação em cima do Trax, abrindo mais uma pontuação. Eita. Para o time da nós. Eita! Valeu aí, ó, o Loading Gameplay aí, acabou de doar R$2 aí, mano. Valeu de verdade pela doação, cara, isso aí agradeço de coração, irmão. Tamo leu junto. O que ele escreveu, né? Eita, mano, quero o clã. Mano, se eu fosse tu, eu contratava pro time G-Top. Deixa o teu WhatsApp aí, mano, que eu vou pedir pro líder te chamar lá pra gente tá fazendo um teste aí, mano. Pode deixar aí que eu mesmo vou tirar print e vou mandar pra ele lá, velho. Pode crer, já vem o Shrek fazendo... E salve pra Vinheta Gamer aí também. Essa aqui doou em outra live lá que eu me lembro, velho. Salve aí, menina. Tamo junto aí, bem-vindo à live aí. O Shrek consegue fazer uma double kill em cima do time da DayZ. Vai conseguindo fazer o Zero Chapado, uma eliminação também. E agora tá o Hard, sozinho, coitadinho. Avançando na parte do... Nossa senhora. Do turno, mas acabou sendo eliminado pelo Merenda, que tava fazendo a marcação correta na parte do L. E na parte do meio, conseguindo assim uma bela eliminação. E mais um belo round para o time da nós, garantindo assim o primeiro lado para o time da nós. Temos agora um 8-3 para o time da nós, que conseguiu ficar bem tranquilo dentro de round. Garantir um belo
de um jogão deste lado. Teremos agora o segundo lado para ver quem vai conseguir levar para casa. Se o time da Nós conseguir levar esse segundo lado também, a DayZ é eliminada e temos a vitória da Nós. Se a DayZ conseguir levar esse lado, teremos o desempate em um outro mapa que será decidido na Facosa. Vamos que vamos, rapaziada. Ô, Angélica, Fabiano. Não quer dizer que o mano lá vai entrar no clã. Ele vai fazer o teste. Se passar ali, entra. Se não, não. Só pra deixar claro. Exatamente. Nada aqui é feito na base da... Ah, eu vou doar então R$50 para mim poder entrar no Team G-Top. Não é assim que funciona. Não é assim que funciona. Se for uns 1.000 conto, a gente conversa. Se for uns 1.000 conto, a gente pode fazer até transferência de dono de org, entendeu? A organização vai pro teu nome. Tá ligado? Ai, meu cacete. Romeu precisa de uma Julieta. Você não gostaria de ser a Julieta do nosso querido Romeu? Olha só, é a sua oportunidade de se revelar hoje. Você já teve uma oportunidade dessas hoje, cara? No dia de hoje? Não é uma oportunidade dessa que acontece todo dia, entendeu? Então, ó, eu fiquei com vergonha. Quê? Fiquei com vergonha agora. Vergonha. Fiquei com vergonha. Eu fiquei com uma vergonha. Eu tô muito engraçadinho, ó. Manda um happy good. O que ele falou? Dá uma ver por isso. Manda um happy good aí. Eita, acabou já a live, já, mano? Não, pô. Tamo esperando pra segunda. Tá dando lado. Um loop infinito, tá pra ali, hein? É porque eu tô esperando os caras me... Aqui, pô, tamo começando aqui. Vocês querem assistir o aquecimento, velho? Aquecimento de aço? Não, o quê? Ah, o Gloobie Gloobie? O babão? G-Top que é live de babão. Meu Deus. Ai, gente. Salve aí pro Batata Melhuda, salve aí pro Thiago Mazzaroli, salve pro Cássio Pérez, salve pro Lua. Nome de caganeira, velho. Salve pro Aleph Jonathan, salve pro Anônimo Drogado. O Aleph é mó nome de açougueiro, tá ligado? É, mano, salve pro Snake YouTube, pra Angélica. Começamos salve agora. Salve pra geral, pro R. Vai começar? Começou já. Ah, é que tem delay, né, filho? Desculpa não, aí. Suave, você, suave. Pode mandar salve pra todo mundo aí. Enquanto isso, o Merenda já vai dando um queota na boquinha do inimigo do time da DayZ. O Hard já consegue melhorar o time do Merenda agora, dizendo assim, ó. Sai fora! Já vem o CMSTO. Eu tô com fome, tô a fim de comer essa merenda. Já veio o Shrek buscando eliminação em cima do burguês. Abrindo a vantagem numérica para o time da Nós agora. CMS vai buscando a trocação na parte do palácio. Consegue a bela. Um pouquinho de dano, mas consegue eliminação em cima do Romeu. O Romeu que tá sem Julieta por hoje. Vai avançando agora no Prefire. O CMS na parte da parede. Conseguiu sentar o pipoco na parede. Mas o cara que era bom, ele não acertou, foi nada. Vai avançando rapidamente no Prefire agora. Vendo se consegue buscar a trocação. Acaba que ele sumiu dali. Ele falou: valeu! Falou! E sumiu. Tá por ali marotado na parte do palácio. Conseguindo a bela eliminação. O CMSTO. Eliminação em cima do Hards. Garantindo assim o primeiro round para o time da Nós Game. Que abre a vantagem numérica para Nós Game, né? Porque se, porra, se a Nós Game conseguiu a vantagem numérica, logicamente que é pro time da Nós Game, entendeu? Pô, vamos que vamos, rapaziada. Lembrando que você, se você ainda não é inscrito aqui no canal do G-Top, mano, se inscreve aqui no canal, deixa o like, ativa o sininho de notificação pra não perder nenhuma próxima live stream, que a partir de janeiro temos novidades fresquinhas. Se você não é inscrito no meu canal também, inscreve no canal Germano, né, mano? Exatamente. Se você, canal, hein, se você puder dar um apoio lá no meu canal, estamos quase chegando na marca dos 2 mil inscritos. Então, se você puder me ajudar se inscrevendo lá, ativando o sininho de notificação e buscando aí o conteúdo de narração, é só se inscrever lá no meu canal que você vai encontrar conteúdo de narração. Só mandar um salve especial aqui pro meu novo thumb maker. Salve aí pro Fuzzies S02, meu novo thumb maker oficial aí. Então, tá mandado salve e. É nóis, Delícia. É nóis. Tá salvado, criado. Conseguimos agora nós, garantido, mas assim, mais um round. O time do teu Thumb Maker tá aqui, ó. O time da É Nóis. É Nóis Gaming. Vai conseguindo mais uma pontuação, fazendo assim um 2-0 para o time da Nóis. Salve, Gemaninho. Salve, o Victor of Black. Salve, Vitão. Seja muito bem-vindo à live stream, maninho. Já vem a Shrek avançando na parte das costas, vendo se consegue pegar de surpresa o time da DayZ. Vai avançando no Prefire e o CMSTO, conseguindo a eliminação agora o Romeu em cima do CMSTO. Já vem o Merenda pela parte das costas, na parte da casinha, vendo se consegue pegar de surpresa os inimigos por ali. Já tá o Shrek na parte do corredor também, tentando buscar a trocação, acaba sendo eliminado pelo Trax que tava por ali. Merenda consegue na ação em cima do Trax. Vai avançando na parte do corredor agora, vai subindo na parte da escadaria. Vendo agora o inimigo na parte do túnel.
terminou conseguindo uma bela balinha na cabeça do Hard, mas acabando sendo eliminado pelo Burguês, que estava avançando na parte do corredor, conseguindo mais uma eliminação e garantindo assim o primeiro round para o time da DayZ. 2-1 para o time da Nós Game, que consegue ficar um pouco mais tranquilo dentro do jogo ainda, mas se bobear, a DayZ pode virar esse jogo e garantir mais alguns ladinhos. Salve Germano, Thiago, salve, salve, salve pro Pedro, salve pro Diniz, é nóis, se inscreve, fala. Essa mira aí de parece uma tábua de 30, foi que colocou. Parece uma tábua de 30. Tá doido, mano. O bagulho toma conta de todo o corpo do carro, velho. Mano, um dia os caras tava reclamando na live. Pô, a mira tá pequena, eu deixei essa daí, a tábua de 30, velho. Daí eu não tirei, mano. A tábua de 30. Já vai conseguindo a Nós Game mais um round. Conseguindo um 3-1 agora em cima do time da DayZ. Ficando um pouco mais tranquilo aí dentro de jogo. Manda salve aí, tá, por favor. O Newton tá pedindo salve teu. Salve aí pro Newton Silva, salve pro Castro, PR, é PR Skate, tamo junto, é nóis, e salve pro Cronos aí, tamo junto, camarada. A rapaziada tava perguntando na live stream aí, como é que vai fazer pra fazer parte das qualificatórias da Pro League a partir do ano que vem. As qualificatórias, elas serão anunciadas nas redes sociais aí, Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, do caralho a quatro que a gente for divulgar, vai estar sendo divulgado, como é que vai fazer pra participar das qualificatórias. Mas qualquer equipe vai poder fazer parte das qualificatórias, que serão selecionados os times que passarão para as séries profissionais, entendeu? Então, nas classificatórias serão selecionados quais times conseguirão passar ou não para a liga profissional de Sons of Coast, certo? Acabando aqui, eu vou explicar algumas coisas aí, acabando a live aqui, para não estar atrapalhando a narração do Germano. Então, Germano, derrete aí, meu filho. Ai, pai, para! Vai conseguindo agora nós um 3. Já vai conseguindo um 3-2 para o time, em cima do time da DayZ. E eu ouvi boatos aí que nosso querido G-Top vai começar a trazer live stream aí de CS aí, será? Olha só, já vem o Romeu avançando na parte do túnel, conseguindo uma bela eliminação em cima do CMSTO. Quem quer live stream de CS, comenta um no chat, rapaziada. Quem quer ver o G-Top jogando CS, comenta um. Já vai o Romeu aí sendo eliminado pelo Merenda, que tava na parte das costas. Senhor Chapado consegue eliminação em cima do Briguês. Já vem o Hard buscando eliminação em cima do Tiro Chapado pela parte das costas. Vai fazendo a marcação correta agora o Hard, fazendo a marcação na parte do lado do portão e sendo eliminado pelo Shrek, consegue fazer uma bela double kill em cima do Trax, em cima do Hard, garantindo assim mais um round para o time da Nós Game, conseguindo um 4-2, ficando um pouco mais tranquilo dentro de jogo com 2 pontos aqui de vantagem. Mano, um comentário, o Eric Good acabou falando aqui, pedindo desculpa aí por ter atrapalhado o X1 entre eu e Gordon. E só pra falar, camada, eu gravei o X1, tomei, não vou falar com o que deu, mas gravei um X1 de AK de AWM aí com o Gordo. E, mano, foi já na nova atualização, com as novas skins e tudo mais. Assim que sair a atualização, eu vou estar trazendo pra vocês aí esse X1 épico aí que... Aguardem. Eu passei acordo. Vergonha, mas o Gordo passou vergonha também, gambato. Vocês vão ver a bagaça. Hoje é top, olha o chat da live lá. Oi? Olha o chat da live lá, tá vendo esse zoom ali? É o pessoal que quer te ver fazendo live de CS. Já vem o CMSTO conseguindo eliminação em cima do Trax, abrindo a vantagem numérica para o time da Nós Game. Todo o pessoal que tá botando número 1 no chat da live é porque quer te ver jogando CS aí numa live stream aí, hein? Já vem o Senhor Chapado conseguindo eliminação em cima do Hard. Olha só, não sei. Ouvi boatos. Alguém comentou ali, ó. Quem quer ver GG Top jogando CS, comenta um. Olha como é que tá o chat ali. Olha como é que tá o chat ali, ó. Pô, eu vou trazer, camada. Eu acho que a gente vai ter que ver um CSzinho aqui no canal, hein? Olha só que pena, né, rapaziada? Ninguém vai querer ver, vou eu acho. Vou ter que trazer, camada. Oh, só pra falar, tô com uma skin até Stat Track lá no CS, camada. Olha só, então teremos conteúdo de CS futuramente aqui no canal de Top Games. Iha! Já vem, Romeu, mas. Oi? Tá fumando, Edson? Né? Tá fumando? Não, cara, me afoguei, veio um mosquito na boca. Já vem o Shrek buscando a primeira eliminação em cima do Trax, abrindo a vantagem numérica, enquanto o CMSTO consegue nascer o segundo hard. Os burguês já vem diminuindo essa desvantagem numérica. Romeu tá pela parte das cordas, enquanto o burguês já vai fazendo inversão para a parte do L, juntamente com o parceiro de equipe que tá por ali, fazendo cover para ele. Vai dando uma olhadinha na parte do escuro baixo, entra o Fire na parte do corredor do CT, já vê o inimigo na parte do escuro baixo, vai tendo a transição de animação. Shrek consegue nascer em cima do burguês, vai avançando o Romeu ali pela parte do piso, tentando buscar a trocação, pega o inimigo de parte das costas, mas acerta somente o ar, porque
O inimigo que é bom nada, né? Já vai tomando uma granada nos seus pés. Agora acaba que eu acho que ele não viu. Ficou 47 de HP apenas. Vai buscando a eliminação em cima do Merenda. Bela eliminação em cima da Marmita. Vai agora avançando, fazendo a marcação na parte da escadaria do CT. Dando uma olhadinha daqui, olhadinha de lá. Olha essa, olha lá. Vai fazendo um avanço aos poucos, tentando ficar um pouco no chill. Vai avançando silenciosamente para não identificar seu posicionamento para os seus inimigos. Vai dando uma olhadinha daqui, olhadinha de lá. Avança por aqui, avança por lá. E já viu o bombsite. Tem que pegar o bombsite e fazer o plant em pouco tempo que tem. Vai sendo eliminado pelo Shrek, que estava na parte das costas, na parte do CT, fazendo uma bela marcação cruzada. E conseguindo uma bela eliminação e um belo round para o time da Nosh Game. Conseguindo assim um 6-2 para o time da Nosh Game, que consegue ficar um pouco mais tranquilo dentro de jogo. Vamos fazer a inversão de lado agora, dar uma olhadinha no time da Nosh Game. Eu fiquei sem ar. Por quê? Eu tô na ração, puta que pariu. Ui, papai. Já vem o Shrek, pra quem não aprendeu essa granada ainda, aprende. Estou, história exatamente ali nos pilares. Você se encosta na parede atrás. Pode falar. Vou dar um spoiler pra galera. Galera, vocês vão ver que o competitivo vai modificar 100% do que vocês estão acostumados agora. Não estou aqui dizendo por causa da Pro League, estou dizendo a jogabilidade do Defuse. Então, se liga nas novidades que vão chegar, camba. Só o spoiler que eu vou dar pra vocês. Temos novidades em breve, então fique ligado aqui no canal. Inscreva-se no canal para não perder nenhum próximo conteúdo e não perder essas novidades que estão vindo para o Standoff 2, que são surpreendentemente fodas. Eu sei de alguma delas e não posso contar pra vocês ainda, porque senão perde a graça, mas sei que vai diferenciar muito o jogo do que está agora, entendeu? E vocês vão ficar muito surpreendidos com essa nova jogabilidade que teremos e vai ficar muito bom, mano. Já vem o Shrek fazendo uma bela double kill em cima do Romeo, em cima do Trax, garantindo assim mais um round para o time da Nosh Game com um 7-2 agora para o time da Nosh Game. Gtop, então, pode fazer teste para participar dos times. Talvez próximo ano ganhe o celular porque meu nó não roda. Não sei mais o que lá, terminei de ler porque eu não consigo, porque eu tô indo pra narração. Eita porra. Não entendi o que falou, caralho. O cara mandou lá no chat um textão grandão pra tu ler. Vai avançando o time da Daisy na parte do palácio. Vênus consegue buscar a trocação. Burguês já vai fazendo trocação na parte dos pilares. Acaba sendo eliminado pelo Merenda, que tá na parte de cima. Ele buscando eliminação em cima do Burguês. Já vem o Hard buscando eliminação em cima do Shrek. Merenda consegue eliminação em cima do Romeu. Já vem o Chapado buscando eliminação em cima do Hard. E o Merenda consegue eliminação em cima do Trax. Garantindo assim mais um round para o time da Nice Game. Garantindo assim o segundo lado. E um grande e um belo GG. E esta foi a partida de hoje. Agora teremos um bate-papo com o Gtop. Acabou, já acabou. Eita, pô. Rápido, hein? Primeiro lugar, já respondeu o Fuse aqui. Mano, depois a gente conversa lá no WhatsApp. Mas, mano, tô de boa mesmo, cara. Valeu por ter oferecido tuas skins aí, tua esporte e tua neon aí. Mas valeu de coração aí, mano. Mas tô de boa. Mandar salve pro Marcos Nunes. Responder aqui ao... Cadê o cara que mandou o textão aqui? O World of Games aqui. Quer saber quando vai ter teste aí pra Gtop. Mano, vou estar ainda fazendo vídeo aí sim de recrutamento, só ficar ligado no canal que vai sair sim, mano. E agora falar sobre o competitivo da Pro League. Bom, como vocês sabem, são 8 clãs aí por cada servidor. Esse vai ser o padrão competitivo aí. 8 clãs em cada servidor. Isso, Brasil, Ásia e aí por diante, cambada. Então, enfim. E a Pro League Amadora aí, que vamos dizer que seja amadora, que vai estar subindo 2 clãs para a Pro League Oficial. E 2 clãs da Pro League Oficial vão estar caindo para Amadora. Vai funcionar da seguinte forma, vão ser 16 clãs. Esses clãs, a gente ainda vai estar bolando uma forma de estar escrevendo esses clãs aí. Eu estou pensando seriamente em estar envolvendo a equipe da Alliance, ou então Orca para estar fazendo a escolha desses clãs. Ainda a gente vai estar conversando, não é nada definitivo, ainda tem que conversar ainda com os líderes aí de cada um aí, da Aliança. Aliança eu faço parte, né, mano? Então, a gente vai ver sobre isso aí. Mas eu quero bolar alguma forma de estar adicionando aí esses clãs aí, esses 16 clãs, para não ser apenas por convite. Enfim, mas vai ser tudo organizado, vai ser tipo cambada. Como que eu vou falar? 8 Brasileirão clãs... Brasileirão no futebol. Isso, 8 clãs vão ser o padrão. Os pró dos pica da galáxia, beleza? Temos a liga profissional. Mais 16 clãs. Isso, profissional. Os 16 clãs, vamos supor, não vamos dizer que sejam amadores, mas alguns clãs que são destacados aí, mas ainda não tiveram oportunidade. Mas vão ter oportunidade de estar subindo para profissional. E vai ter uma terceira liga, que essa vai ser organizada aí
outras organizações ou alguma coisa do tipo que a gente vai estar bolando ainda, para estar subindo para essa, para ter aquele filtro, entendeu? Ou seja, vão ser dois filtros para estar chegando na profissional de verdade. Tudo vai estar sendo anunciado aí nos canais da Pro League, nos canais da Easy Trade. Para quem não sabe, a Easy Trade faz parte da e é patrocinadora da Pro League. Os diretores e os envolvidos da Easy Trade são responsáveis pela Pro League. Então, tudo é interligado. A Excel Bolt agora é patrocinadora oficial da Pro League. Vai estar ajudando lá com gold e tudo mais. Mais uma informação. A segunda temporada da Pro League profissional vai ter premiação já confirmada em reais, em dinheiro de verdade. Em reais para o Brasil, em dólares lá para para os outros servidores. Então, galera, o competitivo, sim, é de verdade, vai ter premiação real, sim, já está confirmado, isso vai vir na segunda temporada. Mesma coisa, como eu venho falando para a galera lá da que faz parte da Easy Trade, quem estava lá se dedicando lá vai ter seu reconhecimento agora, no próximo ano também, e mesma coisa também na Pro League. Os clãs que estão lá na Elite Profissional agora, que vão se dedicar, vão ter o seu reconhecimento na segunda temporada com premiação real. Então, aguardem que isso aí vai estar chegando com tudo. O narrador aí principal da Pro League BR vai ser o Germano. E eu também vou estar fazendo algumas transmissões aí, acredito. E também, novidade para vocês, minha net aí, graças a Deus, agora vai ser de fibra ótica. Vou poder fazer live de qualidade. Cara, não digo tão boa quanto a do Germano, mas parecida. Então, aguardem que vão ter aí, cara, dois streams aí pra estar trazendo transmissões aí diariamente pra vocês. Mas o Germano não vai deixar de fazer as aparições aqui no canal, né, ô viado? Não. E eu também, se tu quiser, né, mano, pô, poder fazer uma transmissão pra ti no teu canal também, vi. Com certeza. Então, uma mão lava a outra, as duas lava o rego e assim a gente toca o barco. Quer falar alguma coisa aí, mano? Não, seria só isso mesmo. Bom, só pra reforçar sobre a questão dos clãs que foram substituídos lá na Pro League Profissional. Foi a IT9, foi a GC, foi a 2K. Por falta de compromisso em não ter escrevido aí e dado posição para os seus membros lá dentro. Isso foi falado uma semana. uma semana foi falado lá e não levaram fé. Levaram o chute na rabeta como... Que é o certo, né, Germão? Sim. Se é o certo, é o certo. Se é pra um, é pra todos. Se não teve comprometimento, pensou que era o Bambambam, o melhor de todos, e que não iria tomar um ban só porque é um dos melhores. Estava enganado. E isso aconteceu. É. E infelizmente, os jogadores que estavam fazendo parte desses três clãs, eu tenho ID já tá lá, já nas informações lá dos administradores da Pro League, todos os administradores têm as informações para garantir, já tá salvo no meu drive também, todos os IDs de todos os jogadores desses clãs, e infelizmente eles também não vão estar podendo participar aí de nenhum clã que vai estar na Pro League oficial. Infelizmente a punição não serve apenas para os clãs, mas também para os jogadores. Com certeza, é o mais certo a ser feito. Oi? É o mais certo a ser feito, né? Sim. Pra não ter negócio, não sei o que lá, aquele membro daquele clã é daquele clã, então não tem por que estar participando. Sem complete. Complete não existe mais a partir de agora. Bem nessas. E também questão ali, a gente tava conversando com o diretor lá da Pro League, o diretor da Easy Trade também. A gente tava vendo sobre a questão da punição. Só pra vocês saberem, não foi só os três clãs BR que foram punidos. Teve dois clãs aí do servidor NA também, parece que foi banido também lá, que era punição. O diretor estava pensando em deixar duas temporadas, mas como duas temporadas ia ser muito pesado, eu conversei com ele para a gente estar fazendo uma outra reunião essa semana e estar decidindo. Mas é oficial, pelo menos uma temporada eles vão estar banidos, não vão poder estar participando nem da temporada aí da Pro League oficial, a profissional, nem da primeira Pro League aí amadora, ou seja, só na outra temporada. Isso aí vai dar quase um ano de banimento, só pra deixar claro. Então, vai doer bastante no sentimento desses jogadores e desses clãs aí, infelizmente, camarada. Oi, Tó. Oi.
salve aí pra galera. Só não queremos ser chato, mas a punição dele vai ser de 6 meses. Só pra ser exato, 6 meses de ban. 6 meses, foi confirmado isso? Aham, uhum, 6 meses de ban, primavera e verão. Então, se o Zero aí, que é administrador lá, tá falando isso, então assina embaixo aí. 6 meses de punição, mas tá confirmado, né, mano? A Pro League Amadora aí, quando tá abrindo aí, os clãs também vão tá fora, né? Aham, sim. Quando sim, eles acabar o ban deles, eles vão ter que voltar na Série B. Ou seja, vai ter que jogar com o Amador, pra eles poderem chegar na Série A. Como todo clã, Amador vai ter a chance de fazer na Pro League. Ah, uma coisa. Nós decidimos, e a punição de cheater não é permanente. Nós decidimos que a punição dos cheaters é permanente, é uma coisa muito dura. Então a gente decidiu que eles devem ser banidos por 1000 anos. Ou seja, quando passar 1000 anos, eles poderão voltar a jogar. Você, que vocês concordam? Vocês acham que isso é o suficiente? É o justo? Acho que 1000 é, mano, muito pouco, né, mano? É, não, cara. O negócio é que não adianta. Se é pra manter um padrão profissional, um padrão de competitivo, tá certo mesmo. Tem que ter regras duras, tem que ser seguidas. Então, exemplo vale pra qualquer um. Cara, só tem um X da questão aí, Ozira. Pode falar, my friend. O seguinte, como vai estar sendo aberto essa Pro League Amadora com 16 clãs e vai ter essa seleção aí para a Liga Amadora, eu acho que esses clãs aí vão ter que participar da terceira liga para poder subir para Amadora e depois da, sim, profissional. Sim, participar da seletiva que vai acontecer para abrir vaga para a Série B. Mesmo. E a partir do momento que ele conseguir ir para a Série B, ele vai ter que estar jogando juntamente com os jogadores que estão na Série B para conseguir uma vaga, sim, para entrar na Série A profissional da Pro League. Com certeza. Exatamente. Bom, questão aí de emulador. Bom. O jogador que for pego emulando, isso aí, pode falar que não. Ai, é habilidade. Não. O bagulho a gente vê escancarado quando é emulador. Então, se for pego e for feita uma votação e todos chegarem à conclusão que o cara tava usando emulador, vai ser banido também por 1000 anos aí da competição aí e da Pro League. Isso, o por jogador... Ser considerado... Oi? Por ser considerado um cheat. Que é, ele não é permitido em muitas cidades. E, cara, só posso falar que o competitivo vai mudar radicalmente aí a partir de janeiro. Não digo isso porque são da Pro League, digo isso por causa do próprio Standoff 2, vocês vão ver a mudança drástica que vai estar acontecendo. Eu, simplesmente, eu tô impressionado com tudo. Graças a Deus, eu tô conseguindo acompanhar todos os testes lá e tô impressionado com todo o trabalho que a Excel Bolt aí tá tendo. Não posso revelar nada, não posso dar spoiler de nada, só posso dizer que é um trabalho filha da mãe mente incrível. Isso eu posso garantir pra vocês. E, cara, nada melhor do que a Pro League tá sendo séria, tá sendo rígida e tá cumprindo as regras aí. Isso sem exceção de plano nenhum. E é isso aí, né, cambada? Acho que mais explicado que isso é impossível. Se o Zero quiser passar alguma palavra aí, pode falar aí, mano. Eu sinceramente não tenho nada que falar, não. Com esses dois filósofos aí na live, eu acho que não há necessidade de eu meter a minha humilde opinião. Galera, pra quem não conhece o Zero aí, falar pra vocês, esse aqui é o meu instrutor aí do CSGO, ele que tá me dando umas dicas. Ele também é uma das... Tô recebendo na cabeça também pra esse cara. É, esse aí também, pra quem não sabe, é um dos coração lá da Easy Trade. Foi ele que me apresentou a Easy Trade, na verdade, quando a Easy Trade ainda tinha 100 e poucos membros lá no Discord, ele que me apresentou. Graças a ele aí eu fiz parte da Easy Trade e a gente acabou crescendo junto lá. E ele tem a posição que ele merece lá dentro. Não apenas por ter me apresentado, mas por todo o trabalho que ele tem lá dentro. E também ele é o nosso tradutor oficial lá, ele que faz todo o paranauê lá de comunicação entre eu e o diretor. E também ele tem uma voz importantíssima lá dentro da Easy Trade. Então, é o meu delícia lá dentro, né? Ô, Zito. É, voz importante e diferente de voz bonita, tá certo, pessoal? Não, mas é gatinho, dava uns pegos. E, Germano, se quiser falar alguma coisa pra cambada aí também. Não, para de acertar, mano. Deu. Meu amigo, eu vou tentar. Eu tentei treinar esse G-Top, mano, o Fagner. Mas, mano, ele acerta mais os amigos do que os inimigos. Eu levei já um monte de TK primeiro.
Primeiro combo que eu levei pra ele jogar comigo. O cala a boca, levou... ô. Ele quase levou um ban pro TK. Gente. Carai. Bom, fala alguma coisa aí, Germano? Não, nada. Nada a declarar. Então, só falarei na presença dos meus acho advogados. Acho que é isso aí, camarada. Só o que eu posso falar, é isso aí. Aguardem, janeiro tá chegando, Pro League vai estar fazendo a abertura aí. Com certeza o Germano vai estar fazendo a abertura da parte BR. E eu vou estar junto aqui também, óbvio, com certeza. Gostei disso. E é isso aí, cambada. Muito glubi-glubi pra vocês. Um salve pra geral aí, quem acompanhou, agradeço de coração. E galera, quem não conhece, passa no canal do Germano, que é esse delícia que fez a narração. Um salve aí também, agradecer ao Ziro por ter participado. Valeu, cambada, e valeu!